Senhora Presidente, queridos colegas, cidadãos da nossa cidade que nos acompanham, hoje eu sou obrigado a vir aqui dessa forma, vestido dessa maneira e com muito orgulho, muito orgulho, de representar esse povo, o povo da lavoura, o povo da roça, o nosso produtor. Aquele que, se infelizmente esse decreto do governador Realmente vingar, nós iremos perder. Eu vi hoje aqui na discussão e as discussões da moção do nosso querido vereador professor Zanquim, né, dos impactos de ambos os partidos. Hoje eu encontrei a alegria de ver nessa casa a unanimidade, aonde as diferenças partidárias não existiram e todos. Repito, todos apavorados com o que pode acontecer. Eu aqui, as discussões que foram feitas, e eu entendo, faz parte dessa minha fala, as discussões que foram feitas foram baseadas no aumento da cesta básica. Mas foi esquecido algo que eu não vou dizer que seja mais importante, mas que é tanto quanto importante quanto a cesta básica. É quem produz a cesta básica. Senhoras e senhores, esses últimos dias eu andei em todo o nosso interior nas maiores lavouras que nós temos, que nos orgulha de ser o maior produtor de hortifruti e granjeiros do Rio Grande do Sul. Aonde nós temos a maior parte da nossa produção, em torno de 70% da nossa produção, é exportada para outros estados. Trazendo dividendos, riqueza, tributo e emprego para o nosso município. Essas exportações não irão mais acontecer. Por qual motivo? Porque a produção que hoje nós temos aqui, que tem uma competitividade grandíssima lá fora, pelo valor que o agricultor ganhando pouco, mas consegue. Manter a máquina funcionando, ele não terá mais essa competitiv competitividade. Por quê? Porque Santa Catarina, Paraná, São Paulo, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Goiás, terão um produto igual a um custo menor. Como é que os nossos produtores vão continuar exportando a sua mercadoria e, com isso, pagando os tributos para o nosso município poder continuar andando? Eu estou aqui porque os agricultores me disseram: nós estamos desesperados. E eu sei que esse governo, aquele governo, outro governo. Ah, temos que defender o trabalhador, aqueles que vêm trabalhar nas lavouras, que vêm trabalhar na roça, que vêm trabalhar nos paraerais, nós temos que defender. Vão tudo para a rua porque não haverá mais produtor. Esses trabalhadores que eu ouço tantos governos defender, que são milhares de famílias que trabalham para milhares de produtores, se esse decreto passar, se esses impostos forem implantados, serão demitidos. Porque 70% dos produtores deixarão de produzir. Vão transformar suas lavouras, sabem o que? Que já estão fazendo, né? Não é de hoje, já estão fazendo. Mas vão complementar. Só vai ter soja. Não vai mais ter maçã, não vai mais ter uva, não vai mais ter brócolis, não vai ter couve-flor, não vai ter ameixa, não vai ter pêssego, não vai ter nada. Não vai mais ter a salada, o tomate. Vamos comer soja. A famosa carne de soja. Vamos comer aquilo. Por quê? Porque não haverá produção de outra mercadoria. Porque o agricultor, com esses problemas que teve ali atrás, da questão também da pandemia, das intempéries, que os colegas aqui acompanharam essa situação. Para sobreviver, eles tiveram que fazer dívidas, empréstimos em bancos, para poder cumprir com os seus deveres. E agora eles estão remando para conseguir pagar essas dívidas e continuar produzindo para que a gente tenha alimento. E para que o nosso município receba impostos para quê? Para ter o médico na UBS. Para ter o professor na escola. Para ter o guarda na rua. Para ter, senhoras e senhores, os recapeamentos das ruas. Para ter os calçamentos nos bairros. Esse dinheiro é usado para isso, mas ele não vem mais. Porque a partir do momento que o CNPJ fechou, não vem mais imposto. Então nós não estamos aqui simplesmente falando que a cesta básica vai custar mais cara. Nós estamos falando que a cesta básica vai custar mais cara e que teremos um desemprego em massa. Que não teremos mais a produção agrícola para ser fornecida aos nossos mercados. As gôndolas estarão vazias e começa o caminho da Venezuela. Não adianta ter o dinheiro se não tem o que comprar. E eu fiquei comovido e por isso estou desse jeito representando esse povo, porque eles estão desesperados. Como é, Fantinel, que nós vamos cumprir com a nossa dívida com o banco? Como é que nós vamos conseguir mandar consertar o trator? Se a gente já ganha uma miséria. O vereador Velocino aqui falou, ah, o ovo está na promoção lá, teve lá a promoção de nove reais. Vocês acham que desses nove reais, quanto foi para o pro produtor do ovo? Olha lá se foi dois reais. Olha lá. Quem menos ganha na produção de alimento é aquele que produz. Quem mais sofre com o preço é aquele que compra. E aquele que mais ganha é o atravessador. Que é aquele que menos trabalha, que é aquele que não suja as mãos, e pior ainda, meus colegas, é aquele que nem sequer aparece. Ele nem sequer aparece, mas é aquele que ganha. Então, o desespero desse povo me traz aqui a dizer, governador, Vossa Excelência, como o Velocino também falou, nós sabemos que o senhor é um homem muito inteligente, nós sabemos. Tribute o supérfluo. O nosso Rio Grande tem um problema gravíssimo com a questão do álcool. Taxa a cachaça. Taxa o uísque. Se botar uma garrafa de cachaça, 50 reais, nós acabamos com o alcoolismo na rua. Porque eles não vão ter como comprar. Taxa uma carteira de cigarro, põe 50 reais. Fuma quem quer. Porque além. Além de fumar quem quer, senhoras e senhores, o poder público gasta fortunas para curar essa gente quando fica doente. E ficou doente porque quis. Ninguém obrigou. Agora, taxar o alimento de cada dia acabar com o agricultor que sofre o vento, a chuva, a seca, a chuva de pedra, a geada. Que está lá lutando e sofrendo, se sacrificando para manter aquilo ali vivo, porque o nono plantou, porque o pai plantou, porque eu estou plantando, porque eu tenho alegria de chegar no mercado e ver as minhas frutas ali e o povo saboreando. Isso vai acabar. Senhor governador, tem muita coisa que dá para taxar. Eu sou contra o aumento de impostos, mas se realmente o Estado precisa, faça uma reflexão. O senhor pode sim aumentar. Naquilo que não é necessário. Agora, senhor governador, as frutas e verduras e hortaliças são isentas. E do isento o senhor passa de 0% a 12%. Se pelo menos os seus conselheiros matemáticos, e vamos um pouco mais longe, sociais, lhe dissessem, ó, vamos, está isento, vamos botar lá 2%. Daqui uns tempos a gente bota mais dois. Talvez alguns vão conseguir se adaptar. Agora, do zero a 12, isso é impossível. É simplesmente fechar a porta do agronegócio. E dança o grande produtor, dança o pequeno produtor e o médio produtor. Peço uma declaração de líder, senhor presidente. Em declaração de líder, a bancada do PL segue na tribuna, o vereador Sandro Fantinel. Então, como eu disse, senhor governador, põe a mão na consciência. O senhor foi o primeiro governador do estado do Rio Grande a ser eleito. O povo acreditou no senhor. O povo confiou no senhor. Não seja aquele que vai deixar essa herança dizendo eu enganei o povo que confiou em mim. Eu ainda acho que o senhor é uma boa pessoa e que o senhor vai se comover com isso. Não só com o que esse mero vereador está falando, mas com o que o povo inteiro está falando. Mas com o que todas as casas legislativas estão falando. Moções em todos os cantos. Os deputados estaduais estão lutando. Põe a mão na consciência, governador. Eu lhe peço, em nome de 3.286 produtores, que desses. 76 vão fechar as portas vão demitir todos aqueles funcionários que estão trabalhando com eles há anos com carteira assinada direitinho com a casinha deles tudo bem bacana vão ser demitidos. porque não vai mais ter o serviço nós teremos um aumento estratosférico dos bolsões de miséria nas áreas urbanas porque aquele pessoal vai vir para a área urbana ele não tem para onde ir E aí vereador de Ambrós, nós teremos as invasões, nós teremos briga por comida, nós teremos despesa, desespero e pânico. Então eu digo: de 0 a 12% então que começasse com dois, com um, alguns desses 76% talvez conseguiriam se adaptar com o tempo, conseguiriam cumprir com as suas dívidas com os bancos. E poderiam, talvez, continuar e, talvez, demitir só a metade, em vez de demitir todos aqueles pobrezinhos que vivem daquele trabalho ali. Eu digo, gente, eu vou falar aqui, pra, porque já foi falado várias vezes, só o que era isento, que não pagava nada. Tá? Frutas, verduras e hortaliças. Maçã, pera, ovos, flores, leite pasteurizado, pão francês... Misturas e pastas para preparação de pães, tudo isso era isento. Aí pula de 0 a 12. Como é que esses negócios vão se adaptar em tão pouco tempo? Isso é uma discussão que deveria de, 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 demorar anos para ser implantado, Para encontrar uma outra forma. Pense, governador, quanto o senhor gasta? Quanto que os prefeitos gastam? Com remédio, com hospital, com tratamento, para aqueles que bebem e aqueles que fumam. Se o senhor botar uma carteira 50 reais e uma garrafa de cachaça 50 reais, o senhor resolve o problema. E o senhor consegue arrecadar. Porque eu volto a repetir: essa casa inteira defendeu a cesta básica hoje. A casa inteira, não fui eu sozinho. A casa inteira defendeu a cesta básica. A casa inteira. Então, eu peço, senhor governador, reflita sobre isso. E quero deixar aqui, quero deixar aqui, o meu convite a todo o povo que nos acompanha, principalmente os agricultores e produtores que nesse momento estão desesperados. Eu e alguns deputados estaduais que defendem a causa agrícola, convidamos a todos para uma manifestação. Unidos em paz, sem baderna organização e com respeito, no dia 1 de abril, junto à Assembleia Legislativa, contra esse ato absurdo que vai fazer falir a tão falada né, maior produção de hortifruti e granjeiros da Serra Gaúcha. Isso vai deixar de existir. Então, convido a todos que participem dessa manifestação para que a gente, sim, consiga alcançar. Eu não votei no senhor governador, mas eu vou lhe dizer olhando no olho. Eu confio na sua bondade, na sua generosidade e no seu coração. E o senhor vai refletir, eu tenho certeza, que isso o senhor não vai permitir que aconteça. Muito obrigado, senhor presidente.